Parte de uma árvore desabou sobre um carro e arrastou a fiação de energia na BR-116 em Teófilo Otoni. O trânsito foi direcionado em meia pista. O galho da árvore quebrou. Na queda, se apoiou sobre o carro e na rede de distribuição de energia. Não havia ninguém no veículo na hora do acidente. Os danos foram pequenos arranhões na lataria. O trânsito foi bloqueado na BR-116 sentido ao Nordeste. A PRF improvisou um desvio para diminuir as longas filas. Equipes do Corpo de Bombeiros foram chamadas para atender a ocorrência. Com suporte de eletricistas, os galhos foram cortados. Policiais da Polícia Rodoviária Federal, eles nos acionaram aqui informando que uma grande árvore havia caído aqui nas proximidades da Orvel. De imediato nós deslocamos para o local, né, com duas viaturas, e aqui nós constatamos que realmente uma árvore de grande porte ela havia ruído, né, e vindo atingir a fiação elétrica. De imediato fizemos contato com a CEMIG mandou uma equipe, e assim que o pessoal terminar o serviço de que envolve a fiação elétrica, nós iremos providenciar o corte. Com a rede de energia isolada, foi possível remover os pedaços da árvore para o local seguro. Em avaliação superficial, nota-se alguns detalhes, alguns fatores, né, que indicam que a árvore estava em sofrimento, em processo de... que aparentemente estava morrendo, né? De acordo com o Corpo de Bombeiros, haverá necessidade de avaliação de especialistas nas duas plantas para se determinar se haverá necessidade de outras ações para evitar acidentes. Assim que nós efetuarmos o corte, que o local estiver seguro, a gente vai fazer uma avaliação e nós iremos passar a situação toda para o DENIT e para a Polícia Rodoviária Federal. Com relação aos riscos, se carece de uma supressão total, se carece de uma poda parcial.